Ao checkmate. Galão. 1-0. 1-0 pro Galão. Já era 8 horas da noite. Vou passar a mensagem aqui. Aguarda, thank you.
600, com um abraço. Aqui, nós vamos sair aqui. Põe aqui, nós vamos sair lá. E hoje? Aqui, placar do jogo, 3x1 pro Galo, sem choro. 3x1 pro Galo, sem choro. Que Galo! Placar do jogo, fala aí, Reis. 2x0, meu filho. 3x0. Aí, é só apertando a bolinha branca. Aí, para aí. Lá no YouTube.